começando aqui mais um Bem Cultural na nossa TV Vila Imperial. Eu gostaria de abrir esse programa de hoje falando de um assunto que tem sido aí bastante faltoso no nosso convívio, no nosso mundo, nesse momento em que vivemos, nesse novo século, que é a paz. Então, nós temos percebido, principalmente aqui na nossa cidade, um crescimento de violência, de agressividade. E existe uma iniciativa aí no nosso convívio que é tão importante que eu gostaria de pedir aí uma atenção maior dos meus telespectadores, dos meus amigos, das pessoas que primam pelas coisas boas da cultura, que é um projeto coletivo de financiamento de um livro de um jovem petropolitano, Felipe Medon, que hoje tem 21 anos, é estudante de Direito da UERJ. E ele é um rapaz que começou aí no mundo das letras com uns 13 anos nos concursos poéticos da cidade. Aos 14, ele ingressou nos nossos concursos oficiais, aí participando de vários, e chegou até a ser premiado como revelação juvenil em concurso aí a nível nacional, numa entidade do Rio de Janeiro. E agora o Felipe resolveu fazer um livro de poesias que se chama Coração pela Paz. São todos livros que falam desse sentimento de solidariedade, de irmandade, desse bem, né, que nós devemos desenvolver no convívio dos nossos irmãos, independente de que religião sejam, de que escolhas façam e de níveis que frequentam, né, e de onde morem. E o Felipe fez, então, esse projeto pelo Benfeitoria, que é uma... É um site, né, de apoios coletivos e busca e patrocínio para esse tipo de investimento, que é o lançamento do seu livro de poesia. E 55% da renda arrecadada com a venda desse livro será destinada às instituições que atendem crianças com câncer. Então, é uma pessoa que, desde a sua essência, desde muito jovem, já se preocupa aí com o bem do mundo e é um jovem petropolitano e merece ainda nossa atenção. Então, eu que já acompanhei Felipe, que lembro dele chegando a primeira vez para entregar um poema para um concurso de poesia, em minhas mãos, tremendo, né, como todo jovem de 14 anos que vai falar com uma pessoa desconhecida pela primeira vez, me lembro do crescimento desse jovem poeta e do crescimento dessa jovem pessoa que se preocupa ainda sempre com os outros seres e com a paz no mundo. Então, esse livro que ele já conseguiu entregar para alguns líderes religiosos, inclusive para o padre Marcelo Rossi, ele fez um esboço, fez essa entrega. É um livro que faz essa semeadura da paz, que faz tanta falta aí no nosso convívio e que se as pessoas se dedicassem mais a desenvolver esse convívio de paz, o nosso mundo estaria muito melhor e nós seríamos todos bem mais felizes, porque ninguém consegue viver feliz sem ter paz no coração. Então, Coração pela Paz é o nome do projeto que está no Benfeitoria. Procurem lá no Google, no Facebook, Coração pela Paz, Felipe Medon, e vamos ajudar esse jovem a realizar o sonho de ajudar outras pessoas que sofrem tão cedo esse problema do câncer, ok?